É. Salve, salve. Sentindo saudades? É, galerinha. Ai, ai. Tá dando pra ouvir de boa aí, mano? Comenta aí porque eu tô streamando da sala no celular, cara. Eu não tô no PC, não. É, galera, eu dei uma sumida, velho. Trabalhar, esposa. Aí não tá dando pra fazer live direto, não. Cadê o gordo Madin, velho? Zoado esse chat tá zoado. Ah, tá. Salve, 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 salve. Pronto, agora acho que foi normal. Tô na sala, velho. Eu tô sem ter como ver o chat. Essa porra. Caralho, tá uma bagunça. Não dá pra ver o chat não, velho. Bora, Madin. Caralho. É claro que eu vou achar pelo McDonald's, porra, tá louco? Tem que ter. Pô, tá muito zoado o chat, velho. Tá aparecendo aqui pra mim, tá muito zoado. Deixa eu ver se eu fazer alguma coisa aqui, calma aí. Tá muito bugado o chat. Calma aí que eu vou tentar resolver aqui. Tirar o chat aqui. Caralho, velho. Não consigo ver o chat.
Não consigo ver o chat aqui na sala, na TV. É, não consigo ver o chat. Cara, como fazer pra ver o chat aqui, mano? E não vai dar ficar travando. Eu vou ter que abrir o PC. Puta que pariu. Como é que eu vou lá pro PC? Não vai ficar travando mesmo? Tem que ir lá pro PC, não tem jeito. Ah! Bagulho nojento, cara. Tô quase comprando outro celular só por causa dessa porcaria desse Android mongoloide, cara. Atualizando o Moto X aí, todo zoado. Ai, ai. Vocês viram como é que eu não jogo já tem um tempo. Aí. Tem um tempo que eu não jogo. Como é que eu já vou começar a interagir com você no chat? Só um segundinho que eu tô ligando o PC aqui pra poder colocar. Ai, ai. Caralho, vou fazer top com o Adin. Vou ficar dois assassinos no bot. Só o Adin mesmo pra trollar, né? O Adin é muito troll, velho.
Ruby de Rio, de um de lá. Que isso, gente? Tá travando um cadinho aqui, né? Eita. Várias travadinhas. O cara quer fazer a jungle toda, ó. Madin caiu. Ô, Madin trollando. Puta que pariu. Caralho, eu não tenho um sossego nas partidas que eu jogo, cara. Acertou ainda, que eu olhei. Porra, Madin. Aí é difícil, né, velho? Madin vai. Vamos jogar. E cai. Tá com saudade do Morrage mesmo, só pode. Que pariu, velho. Tomar no cu, cara. Puta que pariu, velho. Por que que bot não fica base, cara? Meu Deus, manda o bot ficar base, velho. Meu Deus, mano. Tá muito tapado, cara. Vê que o bot, o cara caiu. O nego não põe o bot, cara. Espero o bot morrer pra mandar ele pra base. Muito fodido o jogo, cara. Ali, Madin não volta, velho. Impressionante, mano. Caralho. Rapaz, travar já, tá? Tá abrindo já o sync. Pronto. Não, faz isso não, velho. Puta que pariu, irmão. Ataca, Natália. Meu Deus, que Natália lixo, cara. O que a Natália tá fazendo, cara?
Meu Deus, que maluco ruim, cara. Era só pegar kill aqui, tranquilaço. Nossa, tá lagado pra caralho. Não dá pra fazer nada, Madinha. Você não saiu. Você morreu. A Natália é muito ruim, cara. Olha a Natália que tá fazendo. Tá louco, velho. Que Natália ruim, cara. Que Natália horrível, velho. Ah, porcaria. Travadas absurdas. Mas vai fugir sim. É quem tiver, ó. Cadê o time aqui? Só matar, ó. O time não vem. Caralho, o time é muito batata, mano. Salvei. Não, não deu, mas tá bom. Deu bom. Tentei tirar ele da ult da Nana, velho. Não deu. Quando acelerei. Olha só. Nego atrás de Blue, cara. Era pegar kill no mid, nego atrás de Blue, velho. Saber de ult. Ai, ai, ai. Joga muito mal, velho. Olha o outro. Vai se matando. Sai, meu filho. Só não joga junto, não, mano. Caraca, cadê o povo, mano? Não é tomar no rabo esses moleque, cara. Olha isso, nego. Não vem não. A Natália tá split push forever. Os dois no bot. E nego não agruva pra poder matar e ganhar teamfight, cara. Tamo 2x5. Vai morrer, que se foda. Não vou ajudar também não. Vocês viram aí, piranha. Eu não ajudo. Vem aí. Nego burro, cara. Joga muito mal, mano. Tá louco. Ah, desgraçado. Tá louco, velho. Jogo perdidinho no jogo. E aí, foge do combo, filhão. Foge agora, vai lá. E a Natália só tá split, cara. Que Natália leprosa, velho. Na moral mesmo, que maluco ruim, cara. Deixa eu resetar, né, ô burrão. Moleque tem mapa não, velho. Moleque burraldo, cara. Vou deixar levar tudo, não vou lá não. Deixa a Natália aí, a Natália dos split mesmo. A gente tá perdido também, cara. Se liga, pô. Aqui. Olha
É o outro lá. Moleque entra sem visão de nada, mano. É um animal. Olha esse outro cara aqui, mano. Ah, meu Deus do céu. O cara entra igual um tarado sem visão de nada, cara. É muito doido, mano. Os caras jogam muito esquisito, cara. Vou pegar essa Laila agora. Se fode, palhaço. Ah, meu Deus, cara. O dono acompanha, velho. Ai, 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 noção zero. A Natália do Split Push Forever. Olha só, Natália. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Sai aí, sai aí, sai aí, sai aí, sai aí. Vem cá, tio. Meu Deus, mano. O nego não faz o bagulho. Sai daí, mano. Morre, então. Não quer vir, morre. Não quer vir, morre. Nem ajudar o vô, que se foda. Quer vir? Se vira, filhão. Você não quis ficar lá na frente? Se vira. Se vira aí. Burro pra caralho. Os caras são muito ruins, mano. Madinho joga comigo, eu falo pra recuar, ele continua lá na frente. Aí o que acontece? Os caras ficam, tá ligado? Porque acham que, pô, Madinho tá aqui, vou ficar aqui. Se ele sai, os caras saem, mas não. Ele não sai, ele continua lá na frente. Ele sempre faz essa parada. Eu canso de falar com ele, é a mesma coisa. Pô, achei que a Natália fosse roubar, por isso que eu lutei. O Blue é meu. Verdade que nega é muito ruim. Ficou quase 15 dias sem jogar e o maluco continuou. Minha merda. Vem cá, vem cá, vem cá. Faz um beijo aqui, faz um trava aqui, faz um trava aqui. Pô, vem pra... Oh, meu Deus do céu, que travada. Vai, vem. Pegou pela cauda. Ruby, Ruby, Ruby. Rubizinha, você tá morta. Caralho, o cara morreu ainda, velho. A Natália que é horrorosa. Olha a Natália. Deixa eu ajudar o cara aqui. A Natália, mano, a Natália é só split push, cara. Tipo assim, ele é um a menos no mapa. Morre, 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 morre. Lá, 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 lá. Não tem como trocar, velho. Leva a torre, pode vir. Tem o que fazer, mano. Recua, isso. Fica longe da torre. E vão na Natália, a gente leva a torre, ó, tá vendo? Foi todo mundo na Natália. Te pega e leva a torre. Pronto. A filha da puta flechou pra longe, cara. Não, mentira! Sai, desgraçados. Não deu pra salvar o Madinho. Ajuda o cara. Não, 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 entra não. Ah, bom, fiz o que deu, velho. O jogo tá travando. Fiz o que deu. Os caras entraram quando não era pra entrar, só sair. Não dá. Só apenas um anjo.
Maguinho, entrou pra salvar, não precisava não. Isso aí é vivo. Está bom. Olha o que o nego tá fazendo, olha o que o nego tá fazendo. Meu Deus, mano, o que que o nego tá fazendo, cara? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ó, eles não vêm, ó, não vêm. Vem comigo, Madin. Vem comigo, vem comigo. Meu Deus, cara. Meu Deus, mano. O nego é muito burro, cara. Ele não sabe o que fazer pra ganhar o jogo. Ai, ai, ai. Cara, fazer tartaruga. Olha o nosso dinheiro, cara. Cara, quer fazer tartaruga pra quê, cara? Aí toma um stun aqui, os caras roubam o líder, mano. Dá GG, porque o cara faz tartaruga. É um animal, né, velho? A grupa foi filho da puta. Eu não tava jogando, Denug. Meu Deus, mano. A grupa, cara. Meu Deus, o que tá fazendo? Foda-se. Matar, velho. É, só matar. Fácil. Fora que o ADC na grupa, cara. Desgraçado do Dom, cara. Grupa, cara. Meu Deus, mano. A grupa aqui, o mongoloide. O que que o Dom tá fazendo, cara? Ai, tá travando tudo aqui, vai, vai. Porra, 2 horas de CC, mano. Caralho! Não consegui clicar nada, filho. Meu Deus, mano, muito burro, velho. Caralho, cara, é muita falta de noção, velho. Coisa bizarra, tá ligado? O maluco não saber o que fazer, meu irmão. Não saber agrupar pra dar uma garra da G no jogo. Que isso, velho? Fico muito horroroso, mano. Nego é muito horroroso, mano. 2 horas parado. Detalhe que se eu iniciar, o jogo acaba. Só que o babaca do ADC não fica junto, cara. Meu Deus, mano. Os moleques são muito ruins, cara. Tem coisa que você só vê aqui, cara. Tipo, líder top, cara. E a gente mid, puxar o mid pra subir top. O cara no bot, viajando. Não, aqui, ó. Aqui, ó. Não, não, aqui. Os cara viajam, mano. Os caras foram pro caralho já. Aqui, aqui. Fora que eu tô travando, cara. Jogar no Wi-Fi é horrível. Aqui, ó, o babaca se fudeu. Aí. Caralho, ele foi atrás, mano. Isso aqui fode tudo, velho. O babaca fazer uma porra dessa. Caralho, tô travando muito, mano. Isso aí, vem em mim. Me foca, isso. Me foca, bobão. Bate mais em mim. Isso aí, bate em mim. Como é que eu puxo o agro? Olha a Natália, velho. A Natália é muito ruim, cara. Caraca, mano, os moleques são muito esquisitos jogando, cara. Os caras são muito ruins, mano. Caralho, muito ruim. Eu travado 2 semanas sem entrar no jogo.
Dom errou pra caralho, mano. Cara, que Natália horrorosa, mano. Eu viajo, na moral. Caralho, olha o Moscov do cara lá, velho. 099, que é isso, cara? 099, velho. Como assim 099, mano? Não tem como fazer 099. Não tem como fazer 099, cara. Não tem, cara. Tipo assim, de ADC não tem como fazer 099, cara. Tem que ser uma parada muito mítica, tá ligado? Tem que ser muito doido fazer 099. Meu mouse, porra, tá com clique duplo, cara. Essa porra aqui custou quase que 400 conto. Essa porra tá com clique duplo, cara. Então, galera, a build da Rafaela tem um vídeo já aí, cara. Já tem vídeo para no canal com a build da Rafaela, cara. Só dá uma olhadinha aí que tem o um vídeo da Rafaela já. Bolo treva. Que isso? Quanto tempo de live já essa desgraça? Eu nem sei. Salve. Salve, salve. Salve, Sasha Grey. É nóis, Gabriel Alessandro. O celular é um Moto X, cara. Só que o Android 6.0, acho que 6.0, aqui é buga, tá ligado? Puta que pariu, velho. Nojento demais, cara. Aí eu não consigo fazer vídeo sem estar com essa porra espetada no computador. Senão fica travando toda hora. E aí eu tenho que espetar ele no computador. É uma merda. E fico com o cabo agarrado aqui. Enzo BR, Doc, você ajudou no card? Nem sei, velho. Eu não jogo há 2 semanas. Denube, Doc. Salve, Doc. Tá de sunga? Pô, não tô de sunga não, cara. Eu tava na piscina final de semana passada, eu tava de sunga. Hoje eu tô de sunga não. Tô de cueca mesmo. Madin FK. Se fudeu, não tomou prêmio. Isso mesmo, tem que fuder o Madin. Gordo, filha da puta, bêbado do caralho, troll. Desgraçado. Dá pra ter muito pelo Wi-Fi, não? Cara, eu tô pelo Wi-Fi. Pelo Wi-Fi é uma merda. É, assim, eu tô acessando o Wi-Fi, mas se eu transmitir pelo Wi-Fi, o jogo fica todo travado, entendeu? Porque eu preciso de um programa pra poder ele acelerar essas merdas. Caramba, desgraça, caramba. Eu, infelizmente, a Motorola tem esse problema. Quando você coloca, instala o Android 6.0, ele gera um conflito com o gerenciamento de vídeo do celular. Doc, cheira minha cueca. Cheira minha virilha, rapaz. Mantendo assim, Doc, tu acha que o novo personagem vai ser bom? Cara, sei lá, velho. Tipo assim, é indiferente. Esse jogo aqui, todos os bonecos são apelões, tá ligado? Todos eles são muito bons. Tirando Ruby, que Ruby é uma merda. Mas, assim, cara, Ruby.
Aquele Hayabusa, essas porras são muito ruins, velho. Não tem como, velho. Meu Deus. Ah. É. Eu não sei se vai ser bom, mas provavelmente vai ser Tiro 2K. Eu só lanço personagem Tiro 2K nessa porra. Doc, por que você nunca joga DLC nas lives? Na verdade, eu não jogo mais DLC, cara. Se for ver meu histórico aqui, eu não jogo de DLC. Na verdade, eu tô jogando só de Rafaela. Só suporte. Tô na minha main. Deixa o pessoal carregar, que eu ofendei uma de Alucard, entendeu? Tô só suporte. Ô, porra. Que é isso? Ah, toma no cu. Que é isso que sai daqui? Retorna. Eu só suporte, ó. Nana, suporte. Ah, não. Eu não fiz a DLC, desoa, mas. Eu jogo de suporte. Caralho. Aí, tá muito ruim, mano. Tá travadaço meu celular. Não era pra estar, não. Ele foi reiniciado agora. Tá longe de quê? Vai tomar no cu, vai atualizar o Google Maps na cadeia, ô filha da puta. Isso aqui. Doc, eu acho do Moscov. Sei lá, velho. Cara, sinceramente, é a primeira vez que eu tô vendo Moscov. Eu não jogo há 2 semanas, cara. Eu não jogo há 2 semanas, ó. Aqui no histórico, ó. Só você ver. Eu não jogo tem 2 semanas. Aqui, ó. Ó, 25 eu joguei. Aí não joguei dia 26, joguei 27. Aí depois joguei um dia 6, eu acho. Um joguinho dia 6 e acabou. Não joguei mais, pô. Caralho, estábil, Dex. Ih, Bolotreva. Olha o que Bolotreva pegou, mano. Caralho. Esses amigos do Madima. Por que você parou de jogar, Doc? By the Noob. Então, cara, deu uma parada no jogo, né? Porque, infelizmente, eu tenho que trabalhar. E eu sou casado. Então não adianta, velho. Não adianta que. Eu tenho que trabalhar. Alucard VIP, Doc, nem com 600 partidas você já era lenda? Cara, com 600 games já era lenda já, cara. Com 600 games já era lenda já. Basicamente, eu fui pra lenda só de Mia. Peguei lenda só de Mia. Doc, passei só pra todos avisar que o skin da Season 13 da Fanny. Tô ligado, velho. Isso aí eu vi o pessoal postando no Face esses dias aí. O show tá um lixão sem stun? Ótimo, tiraram o stun do show. Excelente. Boneco escroto do caralho. Salve, Doc. Tempo esperando suas lives. Valeu, Júlio Gameplays. É nóis, moleque. Cara, eu tô devagarzinho, cara. YouTube não dá dinheiro, entendeu? Eu tenho que trabalhar. Aí não dá pra focar muita live. Devagarzinho mesmo. Show ainda tem stun FDP? Show é noob. Vaza. Ele parou, olhou e falou: caralho. Ih, caralho! Ué? Por que não deixou eu e a Rafaela? Eu não gosto de show. Pô, esse argentino boludo frio da puta. Eu não vou perder minha XP aqui não, cara. Na moral. Deixa ele se fuder. Tipo assim, show blue é new meta, tá ligado? Filha da puta. Show não é essa porra. Dá logo um rage nesse filho da puta logo pra ele ficar ligado. Madinho escrevendo. Você é mole pra nós, cara. Você sabe que não vai dar caldo isso aí não, né? Vocês estão ligados, né? Eu continuo. Eu continuo aqui, ó. Isso aí não dá certo pra vocês não, cara. Madinho escrevendo. Dano. Ai, meu Deus do céu. Já foi solado. É um mongoloide, né, velho? Saudade quando o Madias estava stun, cara. Pressão, pressão, pressão.
Ah, meu Deus do céu, não dá pra fazer nada, cara. Isso é burro. Dá outro rei no Zal porque o Zal é escroto. O cara pega o Bui e morre, é um mongoloide. Então jogou contra o clã Demis. Já, joguei já. Tem que lá ajudar esse mongoloide aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Ajudar esse retardado aqui que o cara tá se fudendo demais. É nóis, hein? Aí o Zal não vem. Aí o Zal vai. Caralho, que Zal lixo, cara. Meu Deus, mano. O Zão não sabe nem o que tá fazendo, cara. Caralho. Já vi elites melhores. Já ganhei e já perdi. Com o KF fechado, eu já ganhei várias. Agora, com eu e eles com o time fechado e o mix, já perdi muitas. Muitas. The poke never ends. O Armadilha que foi mais esperto nisso, cara. Tá vendo aqui o mid, porra. O Armadilha não se liga na porra do bagulho, velho. Ele fica mais ligado, cara. Fica mais ligado, Armadilha. Você tá ouvindo a live, fica mais ligado, cara. Olha pro teu mid, cara. Tá vendo o cara tomando um pau lá, mano. Eu avanço, você pega e desce, cara. Pô, avançou a lane, pega e desce. Fica, perde um tempão ali, mano. Fica mais ligado nisso, cara. Poder fazer home pra ajudar as outras lane. Desce, cara. Para de ficar aí. Meu Deus, todo mundo vai cair com o Madin lá no top, cara. Caralho. Se o Madin vem, ó, a tranquilidade. O Madin não vem, cara. Puta que pariu, Madin! Larga essa porra, mano! Não acorda pro jogo, cara. Era pra cair o top, te matava o filho da puta do show que tá forte pra caralho e levava o mid, cara. Ia trocar uma torre pra uma kill pra essa porra da torre do top, cara. Aí, como é que tá o tamanho do show, cara? Caralho, meu irmão. Fico 2 anos sem jogar e o pessoal não aprende a jogar essa porra ainda, cara. Fazer trocar o objetivo direito, velho. Pô, ele dá o stun, cara. Se eu acelerar ele, mano, não dá, mano. É difícil demais guardar pro stun pra quando eu acelerar você e você se posicionar, cara. Tipo a corrente do Franco, tá ligado? Quando eu espero pra poder fazer a parada, e o nego vai e joga antes de eu dar a aceleração, cara. O que tá fazendo, cara? Meu Deus, o que tá fazendo? Vai morrer, Madin. Sai, Madin. Para de ficar trocando. Tão perdendo todas as lanes, cara. Tem que fazer home, cara. Tá vendo que o pessoal é ruim, estão perdendo. Tem que fazer home, cara. Não fica na lane. A group ganha. Ó, tem três bots lá e o farm do mid caindo, ó. Olha que burrice. Caralho, vem pro mid, mano. Ai, meu Deus do céu, cara. Na moral mesmo. O time não vem, cara. Cadê o time? O quê? Os caras vêm e voltam de uma posição pra outra, tranquilão, cara. Meu Deus do céu, cara.
Madinho pega os caras, nada a ver, cara. Esse bolotrovo é horroroso, cara. Aqui. O que tá fazendo, velho? Travado no bot, fazendo AD pro show. Caralho. Meu Deus, mano. Muito ruins, cara. Morre dois. Não tem como fugir, velho. Esse cara morre três. Vai, meu filho. Meu Deus! Ah, difícil. Muito difícil. Madin se matou, cara. O que Madin tá fazendo, cara? Me fala o que Madin tá fazendo farmando mid sozinho lá, ó. Só Jesus, mano. O que Madin tá fazendo, cara? Os caras tão três pra farmar o red, cara. Ir pro top. Caralho, que é isso que o nego tá fazendo, cara? Que o nego tá fazendo, velho? Nossa, meu jogo tá travando. Eu tenho que botar pro 4G, mano. Aqui no Wi-Fi não tem como não. Trava demais. Os caras tão fazendo o quê? Meu Deus, mano. Vamos morrer no bot, cara. Sai daí, cara. Meu Deus, mano. O que eu tô fazendo? Meu Deus, caralho. Pra quê, cara? Pra quê? Meu Deus, mano. Difícil demais jogar com esses malucos, cara. Caralho, acorda pro jogo, cara. Meu Deus do céu, mano. Moleque perdido. Olha como é que tá travando. Moleque tão perdido, cara. Perdido, perdido, perdido. Farm na torre, ó. E nego, nego dando chase, ó. Farm comendo solto na torre e nego dando chase pra morrer, ó. Puta que pariu, meu irmão. Ah, mano, moral, mano. Caralho, que é isso aqui comendo? Sai. Sai, filha da puta. Olha lá, morrendo de novo, ó. Vai morrer. Meu Deus do céu, cara, na moral. Tô muito travado no jogo. Mega travado, cara. Caralho, que lag. Olha o lag, mano. Caralho, o boneco atravessando as paredes. Que isso, velho. Tá difícil, tá difícil, tá difícil, tá difícil. Olha o ping, foi pra 200 do nada. Tem que ir pro 4G, mano. Vai, vai. Vai. Meu Deus, cara. Isso aí, é nóis. Mata. Não dá. Muito CC. Deixaram o show muito forte. O show dos caras tá muito forte. Olha só, 703, mano. Layla de Fúria.
Nada a ver, Túlio Souza. Eu não tô nem aí, cara. Quem chamou foi o Madim. Posso fazer nada. Não tô nem aí, cara. O problema não é descer. O problema é que o pessoal joga mal, cara. O Zal é horroroso, entendeu? O Zal fazendo merda atrás de merda. Aqui, ó. Só não tem visão, ó. Estão lá no mid ainda, ó. Se fudeu, filha da puta. Me puxa mais. Rafaela que deitou. Vai matar o time todo, essa Rafaela. Para de me lagar, caralho. Ah, eles foram na outra, velho. Meu Deus, mano. Meu lag, cara. Olha o meu lag. Caralho, tá muito lagado, velho. Então ele tá jogando bem, mano. Não, ele entrou no mato. Puta que pariu, o time não acorda pro bagulho, velho. Eles mandam recuar, só um cara, era 1x4, eles mandam recuar, mano. Olha lá, lutando já, mano. Trava não! Meu Deus, mano, me travando essa merda. Sai, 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 sai. O Zal tava base, mano. Sai, Madin. O nego é muito burro, cara. Viu um Bruno tartaruga saiu correndo, cara. Meu Deus do céu, cara. Que isso, velho? Ai, ai. O pessoal joga muito mal, cara. Joga muito mal mesmo. Os caras estão muito batatinha, tadinho. Deixa eu reportar esse argentino aqui, ó. Fim intencional. Desgraçado. Pega a Bruna na dia da sua mãe, seu animal. Pegar blood de Rafaela é um mongoloide, cara. É travado do celular. É. Isso aí, acompanha o caso e dá ban, filha da puta. Ai, ai. Félix Inácio, eu não vou pegar mais QR, cara. Eu falei que eu não jogo mais de QR. Vou jogar só de suporte. Então, galerinha, é isso aí. Tô fechando a live, já tem 50 segundos de live já. Vou ficando por aqui. Semana saiu um vídeo de um personagem novo aí, que eu vou comentar, vou olhar ali os comentários lá no vídeo que eu fiz do Alucard pra ver quem é que ganhou lá pra falar sobre ele e dizer as paradinhas, beleza? Então, valeu rapaziada que assistiu a live aí. Deixa um grande abraço pra vocês aí, obrigado pelo suporte. As lives não vão ser mais diárias, não dá pra fazer todo dia.
Vou ver se eu consigo fazer live duas por semana, entendeu? Porque não dá para fazer mais todo dia. Eu tenho muita coisa para trabalhar, muita coisa para fazer. E aí tá difícil de fazer tanta live. Então, rapaziada, deixa um abração para vocês aí e até a próxima.